E aí, pessoas, beleza? Bacana, eu sou Carlinhos Veiga e estou aqui para a gente continuar com essa série de percepção, de teoria, e vamos nessa. Duvido que eu coloquei ontem que dava umas dicas sobre a percepção harmônica. Algumas perguntas surgiram e tem uma delas que realmente chama a atenção pelo fato da gente trabalhar muito nesse sentido. E esse vídeo é justamente para conduzir o estudo de vocês nesse sentido, que é quando eu escuto um acorde, qual é a fundamental desse acorde, tá? Então é sobre isso que esse vídeo vai falar, é sobre isso que eu vou dar umas dicas aqui. Primeira coisa, não é de uma hora para outra que a gente resolve isso. A gente estuda, e claro, o que eu vou passar aqui é um processo de estudo para que a gente vá construindo esse conhecimento. Beleza? O que que acontece? Tem duas maneiras da gente trabalhar, certo? A primeira delas pressupõe que você está com um instrumento, por exemplo, um piano. Um violão, porque são instrumentos harmônicos e isso aí já vai facilitar a nossa vida. Se você tá com um sax, teve uma pessoa também que escreveu, falou, poxa, para quem estuda um instrumento melódico como o sax, dá um pouquinho mais de trabalho, porque você vai ter que trabalhar nas tríades, arpejadas, e essa vem a ser a segunda maneira que eu vou falar, tá? Então, o que é que acontece? Primeira coisa que a gente deve pensar: estamos com o instrumento na mão, estamos com a possibilidade da gente bater um acorde, da gente tocar um acorde e ouvir o acorde como um todo, como um bloco de notas mesmo, que é o acorde. Então, se eu estou com isso aqui, foi um processo que eu desenvolvi, que eu construí para isso. Não é o único. Certo? Vai ter gente explicando de outras maneiras e que você também vai poder aprender de outras formas. Isso eu realmente estimulo. Assista a outros vídeos, aprenda com outras pessoas também, tá? Outro acorde aqui. Certo, Carlinhos, estou vendo que você consegue fazer isso. Me explique agora como é que eu faço para chegar nesse ponto aí. Muita prática, certo? Como eu falei, se você está com um instrumento que permite que você toque o acorde, o que é que você vai fazer? Essa é a minha maneira. A mão direita você toca o acorde, a mão esquerda você toca a fundamental. Por exemplo, estou aqui no Lá maior. Minha mão direita está aqui com Lá maior, qualquer posição que ele esteja. Mas a minha mão esquerda vai bater a fundamental, que é o Lá. E aí eu canto isso. Se eu estou em dúvida, eu vou só para fundamental. Isso para quê? Para que eu comece a associar, meu cérebro comece a associar o acorde a o meu baixo. Mudei o acorde. Um acorde menor agora para a gente trabalhar também. Então, quando você faz isso, você vai habituando, né? Sua mente começa a trabalhar da seguinte maneira: você ouve isso aqui, e não importa se ele está aqui, se ele está aqui, se ele está aqui, certo? Mas você começa a ouvir como um todo e já cair em cima da fundamental. Esse é o primeiro treino. Se você tem essa possibilidade, se você está com violão, mesma coisa.
toca o acorde como um todo, certo? Tenta cantar a nota. Se não conseguir, o que é que você faz? Você toca a fundamental. E repete. Aí depois, claro, você canta o acorde novamente como um todo. E repete a fundamental. E brinca com isso. E trabalha isso em diversos acordes, certo? Durante alguns dias. Essa é a opção ideal quando a gente está com o quê? Com um instrumento harmônico na frente. Carlinhos, eu sou saxofonista, não domino nada do piano, não toco um violão e eu tenho que me virar porque eu também tenho condição de encontrar a tônica quando eu ouvir um acorde. Claro, normalmente isso é isso que eu vou falar agora é uma coisa que eu percebi durante essa experiência de sala de aula. As pessoas que tocam instrumentos harmônicos, elas têm mais facilidade para identificar acordes. Esse acorde é maior, esse acorde é menor, esse acorde é diminuto, é aumentado, esse está com sétima, esse está invertido. O pessoal do instrumento harmônico costuma ter um pouquinho mais de desenvoltura com isso. O pessoal do instrumento melódico, ao invés de desenvolver isso, claro, desenvolve mais a questão do ditado. Quando você passa um ditado que você faz, pede para a pessoa escrever uma melodia, o pessoal, né, do sax, do trompete, da flauta, violino, eles normalmente chegam lá e tem uma facilidade maior para escrever isso aí, tá? Uma coisa vai compensando a outra. É muito da gente buscar desenvolver aquilo que a gente ainda não tem muito desenvolvido, tá? Então, voltando para o ponto aqui, como é que o pessoal do instrumento melódico vai conseguir desenvolver isso? Arpejo, tá? E a gente começa a desenvolver, precisa desenvolver bem também a questão das inversões das tríades, das inversões dos acordes. Porque o que é que acontece? Eu falei aqui, no meu caso aqui, a mão direita, ela vai tocar nessa posição, ou nessa posição, ou nessa posição. Só a mão direita aqui para a gente perceber o que eu estou falando. Eu posso tocar isso, eu posso tocar isso, e eu posso tocar isso. Se eu coloco o meu baixo aqui, eu só estou reforçando o meu acorde. Tanto faz a posição que eu estou montando esse acorde aqui na mão direita, ele não deixa de ser o acorde de Lá maior, certo? Nesse caso aqui, ok? Então, como é que a pessoa vai trabalhar? A gente vai trabalhar as inversões dos acordes na nossa cabeça. Então, por exemplo, eu quando ouço isso aqui, o que é que eu tenho que ser capaz de fazer? Dessa forma que eu fiz aqui, eu já saí. Posição fundamental. Agora na primeira inversão. E agora na segunda inversão. Acabou minha dúvida. Porque, digamos que eu não consiga logo de cara identificar qual é a minha fundamental. Mas se eu tenho bem amarrado essa questão da inversão, das inversões na minha cabeça, eu faço passeio por esses arpejos em cima do acorde que eu vi, e aí é claro que eu vou descobrir qual é a minha tônica. A minha fundamental, melhor dizendo, né? Porque tônica é o centro tonal e é fundamental, todo acorde tem uma fundamental. Então, melhor dizendo, fundamental. Certo? Fazer um outro exemplo aqui. Eu vou pegar agora esse acorde aqui. Também não me interessa muito saber qual é o acorde, me interessa identificar a fundamental. Presta atenção no que a gente está trabalhando, hein? A gente quer encontrar a fundamental de um acorde que a gente ouviu. Ouvi esse cara aqui. O que é que eu vou fazer? Parará, parará, parará.
chega um momento que você já vai partir da fundamental. De tanto que você praticou, você já sai da fundamental em cima, tá? É o meu caso, eu quando escuto, praticamente já vou em cima da fundamental. Quando a gente ouve um acorde invertido, como eu também toquei contrabaixo muito tempo, eu muitas vezes já tenho essa propensão a escutar o baixo. Então, às vezes, quando o acorde está invertido, a gente fala: opa, peraí, deixa eu cantar esse arpejo aqui para poder entender que inversão é essa. Às vezes isso não vem direto, tá? Às vezes vem, às vezes não vem, mas é prática. E quando não vem, aí é que está a questão da gente pensar. É o que eu digo sempre: a gente ouvir e a gente pensar. Não é simplesmente o isso eu sei contra o isso eu não sei. Não, eu tenho mecanismos, eu tenho condição de poder encontrar, para poder pensar e encontrar, descobrir aquilo que eu não sei. Esse é o ponto da percepção, tá? Mais um exemplo aqui. Vou colocar uma inversão para a gente ouvir aqui também, como fica com ele invertido. Esse cara aqui. Certo? Ele apareceu invertido aqui. O que é que eu tenho que fazer? Essa é a minha fundamental, muito embora o meu baixo seja esse cara aqui. Minha fundamental é seu oitavar para baixo, né? Tá? Esse aqui é um acorde de Ré menor e ele está na primeira inversão, ok? Então, praticar as inversões vai trazer essa autonomia de identificar o acorde. Praticar as inversões que eu estou falando auditivamente e cantando. Quando a gente coloca o diminuto, só um parênteses aqui antes da gente praticar um pouco mais. Quando a gente coloca o diminuto e o aumentado, eles têm peculiaridades. O que acontece é o seguinte: se a gente pensa num acorde diminuto que tem a sétima, o acorde diminuto com a sétima diminuta, que é a tétrade diminuta, a inversão dele forma um outro acorde diminuto com sétima diminuta, tá? Por que isso, Carlinhos? Porque lembra aí, a gente tem para formar o acorde diminuto com a sétima diminuta, a gente tem sobreposições de terças menores, tá? Então um exemplo tá aqui, ó aqui. Se eu tiro essa fundamental daqui e deixo a minha terça aqui como fundamental e jogo essa nota lá para cima, o que é que eu tive? O mesmo acorde, porém com outra fundamental. Eu tive aqui primeiro um dó diminuto com a sétima diminuta e agora eu tive aqui o quê? Um mi bemol diminuto com a sétima diminuta. Se eu mudar isso, o que é que eu vou ter? Eu vou ter aqui um sol bemol diminuto com a sétima diminuta. Por que isso, Carlinhos? Eu não posso dizer que eu tenho inversão desse acorde. Tá, a gente pode até chamar de inversão, porque quando a gente analisa num contexto, a gente vai perceber que existe, é mais propenso a gente chamar um determinado acorde do que outro. Mi bemol diminuto, ou Ré sustenido diminuto, ou Dó diminuto, pode ser mais interessante do que a gente chamar, por exemplo, um Sol bemol diminuto. Mas, claro, isso vai depender do centro tonal que a gente estiver trabalhando. Mas o porquê que isso acontece, por que que isso funciona? Porque são terças menores e a gente tem 12 sons. A dodecafonia, né, entre uma oitava, né, entre um som e o oitavo som daquele ali, a gente tem 12 semitons. Se a gente está falando de uma terça menor, a gente está falando de 3 semitons. 12 dividido por 3, 4. Então, o que é que eu tenho? 4 terças menores sobrepostas, tá? A mesma coisa acontece com o acorde aumentado, com a diferença que o acorde aumentado eu tenho 3 terças maiores. Por quê? Porque é justamente a terça maior que vai ter o intervalo de 4 semitons, 4 semitons, e 12 dividido por 4 dá 3. Então, o acorde aumentado nada mais é do que
Se eu pego esse cara aqui e inverto, é o mesmo acorde, só que eu posso chamar de outro acorde. Esse aqui eu tive um dó aumentado, e se eu monto esse aqui invertido, eu posso chamar de mi aumentado, porque é o mesmo som. Posso chamar de sol sustenido aumentado, tá? Porque são as mesmas notas. Quando eu vou falando de mesmo som com nome diferente. Então, basicamente, o que vai acontecer? A gente vai trabalhar nessa história das inversões das tríades com acordes maiores e acordes menores, certo? Para finalizar, vamos praticar um pouquinho mais. Ouvi quem, meu Deus? Ouvi esse cara aqui. Essa é a minha fundamental, certo? Vamos fazer um outro exemplo aqui, fazer com esse cara aqui. Eu sempre já funciono dessa forma, fundamental, ó. Primeira, segunda. Certo? E aí, quando eu volto para cá, eu sei que isso é fundamental, tá? Como eu falei, isso requer prática. Isso precisa que você estude. Isso não se constrói de uma hora para outra. Isso não se constrói com um vídeo que você assistiu no YouTube, certo? Isso se constrói com prática, com treino. E leva tempo. Algumas pessoas desenvolvem um pouco mais rápido. Algumas pessoas tendem a demorar um pouquinho mais, mas tudo a gente alcança, beleza? Então é só dar uma estudada, é só ir malhando. E é isso aí, não para de ouvir, nem para de pensar. Forte abraço, até a próxima. Vamos nessa!